Fala pessoal, o seguinte, vou falar sobre respiração agônica, tá? Também conhecida como gasping, que é aquela situação que o corpo adota ali para se salvar, tá? Que é caracterizada por alguns movimentos respiratórios assincrônicos, tá? Não eficazes para o corpo, beleza? Lembrando que também o gasping ele é relacionado com algumas outras doenças, como ali a morte súbita, tá? A parada cardíaca, tá? A broncoaspiração e etc.